Você tem abacate na sua casa? Você não vai resistir a essa sobremesa que vai te deixar com água na boca. Vamos começar nossa receita adicionando uma unidade de abacate picado em um liquidificador. Em seguida, vamos adicionar 2 caixas de leite condensado. Gente, se você gosta de receitas fáceis como essa, já clique no botão curtir e comenta aqui embaixo, eu amo receitas fáceis. Ah, e não esqueça de deixar aí nos comentários abaixo de que cidade que você está nos assistindo. Eu quero te mandar um grande abraço e te agradecer por ter compartilhado essa receita. Em seguida, vamos adicionar 2 caixas de creme de leite. Depois adicione o suco de 1 limão. Feito isso, vamos tapar e deixar liquidificar muito bem. Com o liquidificador ligado, vamos adicionar 18 gramas de gelatina sem sabor já hidratada. Deixe bater por mais 1 minuto. Aqui já está perfeito, agora reserve ao lado. Depois, em uma forma, vamos adicionar um fio de óleo ou azeite. Com o auxílio de um pincel, nós vamos untar essa forma muito bem. Agora vamos adicionar toda a nossa mistura aqui dentro. Agora, com o auxílio de uma espátula, nós vamos espalhar para acertar nossa sobremesa. Depois, vamos levar à geladeira por aproximadamente 3 horas, ou até se firmar muito bem. E olha, gente, a nossa sobremesa já está pronta. Olha que delícia que ficou, gente, incrível! Você não vai resistir a essa sobremesa, perfeita para o seu final de semana. Eu tenho certeza que toda a sua família vai amar essa receita. Agora eu vou decorar a nossa sobremesa com alguns pedaços de abacate aqui do lado. Mas é opcional, se você não quiser, não precisa. Agora vamos retirar aquele pedaço e se deliciar com essa maravilha. Gente, eu espero demais que você tenha gostado. Não esqueça de deixar uma nota para mim, de 0 a 10, qual nota que você dá para essa receita. Agora vou voltar lá para os comentários responder a todos que deixou o nome da sua cidade. Um beijão para todos, um forte abraço e até a próxima receita. Uai, seu app de vídeos curtos.